Chama um para nós. Uhum. Where's the food? The girls. No. I must fight. What? Torce pra não ter ninguém aqui, né? E o Bakery, cara, se você vê na live, pensa no primeiro tiro dele. Capa. Eu falei, eu minha vida lá embaixo. Falei, eu vou ter que. Falei, eu vou ter que ir atrás desse cara. Quando ele pulou, só derrubei no peito dele. Aí quando ele pulou, aí quando ele avançou, eu peguei a capa, né? Enfim. Eu só vou salvar aqui. Eu morro, ele salvou lá na frente, né? Uhum. Caralho, não tem. Pra 400. Salvar 600, velho. Tá vendo que 500. Caralho, é uma foda que ele tá no nível 3 aqui, velho. Tem 45 nível 3 lá, velho. Demorei, mas achei. Naquele acalmo de nível 3, né? Tem gente que usa na minha frente. Só em dois tiros, né? Ah, não, depois eu vou assistir minha live de novo. Pensa na cagada que você tem. O Camilo e aquele outro personagem, né? Como é que o cara apenas aí começa a fazer bem rápido. Né? Uhum. Com ele. Na XM8 aqui, caralho, eu já tinha medo, né? Também isso aqui é uma tá tirando de mim, né? Eu lembro daqui que você caiu jogando com aquela arma lá, os relógios e dando só o capa. Meu Deus, não tem um canivo do time drop do meu lado aqui, né? Que absurdo. Só um cara tá ali. Ah, tá aí com você aí? Ah, não. Cacete, é só de confete. Puta que pariu. Preciso salvar os dois que tem salvo nós lá na frente. O cara dentro de lá, atira no cara, atira no cara. É o da casa, ali mesmo, em cima da casa. É, na outra, isso, naquela casinha pequena. Na pequena. Pequena de lá? É.
Ah, ela tava aí. A marronzinha ali? Isso, a marronzinha ali. Ele tava lá em cima. Tirando o serviço. Ele mudou pra aí, né? Matou? Matou. Caralho. Ela tá com o peito do cara, então foi isso. Ela dropou ainda. Já era. Daqui a pouco eu mesmo. Não sei se deixa mesmo. Caralho. Como ela pega 12 minutos. Cadê ela? Não tem o que ela procura. Eu também sei, a sua irmã tá dando peito. Head there. Ana, anda junto, Ana. Como que você dá buia? Olha, help me! Olha, eu tenho espaço no nosso time. Vou pegar por cima aqui no caso. Cadê? Tá onde? Aí ali, tá se conhecendo. Tá, pô. Aqui, aqui na beira da surf. Ai, tá porra, desgraça, lá em cima no morro. Caralho! Não tiada, pai. É. Caralho, eu consegui visualizar o cara, não. Nossa, que vacilo, Ah, não, vou ter que pegar essa arma também. Agora salva aqui, vou ter que pegar essa arma. Porra, ela matou pro caralho. Ela tá capre. Tom. Você tá mais pra? Let's go.
figure it out. Vai pra lá. Se eu achar baobab nosso, todo mundo vai sofrer comigo. Sem bala ainda. Opa, agora todo mundo vai se ver. Tá aqui a minha luz periquitinha. Joguei um chá de bocão e já tomou um na boca. Você viu, pai? Eu tô ganhando moeda. Ó, tá vendo? Tem aqui. Já me dá um real de curioso. Ainda enche a vida igual um cão, seu bosta. E é bom, né? Acelera, né? Já mais de 7. Não dá. Gente, trocando tiro lá em cima já. Tá. Trogo. Não, o trogo tá ruim. Ai, quase menina, Rony. Nossa senhora. Help me! Menina. Olha que escala de menina, tá aí, só capa. Me salva. Boa. Quer ir pro outro lado, você tá falando, quer ir pro outro lado mesmo, né, então. Tá, porra, eu tenho sentido tributário. Segura a dedo agora, velho. Pra fora. Parceiro, do ladinho que correu de uma menina ainda, velho. Depois que eu deixei ela ninhada. Cara. Não, não gostei não. Pra que não? Por que não? Tem que comentar isso. Pode vingar, tá bom? Acho. É pressão minha, tem uma menina lá parada no meu time. Onde que eu botei? É, sim. Vai tá embora. O triple 5 tributado. Vai tomar o famoso 3 peitos. Tá, pô, tanto de loot aqui, doido. Só não pegar meu bico assim. Ah, um negócio de tributar ali. A gente lá na frente. Você viu, pai? Vai ruxar nele. Vai ruxar nele. Pega por causa de só peito. O cara tá fugindo do cara, doido. Tô com medo daqui.
Você tem material ali? Bora beijar na frente aqui, mano. Mãe, eu já tô indo atrás de você. Ah, miséria! Eu tô falando que você vem por dentro da casa, mano. Por isso que eu tô vindo por dentro da casa. Socorro! Tio Sam! Socorro! Não tem de louco, pelo menos assustar o cara. Pega aí nesse drop aí, no drop da de graça. Aqui é na lojinha aí, Rony. É na lojinha da de graça aí. Troca pela UP. Trocar pela. É uma arma de longe que é boa. Eu sou boa com ela, né? Opa, tem um chupetinho. Cara, não pega, cara. Você tá sem arma de longe, cara. Daqui de longe? É. Daqui? Uhum. Não, agora. Você pega a WM? Eu quero. Eu vou pegar a WM. É, eu troco pela Scar, né? Pela Scar. Aqui, ó. Tem bala aqui, ó. Tem bala na vontade. Ó a mochila 3 ali embaixo. Tio Sam, saca. Fica parado, tá rolando aqui por cima. Aqui, ó. Um drop. Nossa, chupetinha. WM. Suar, gente! Deixa o WM pra mim, Rony. Deixa o WM pra mim. Tira! Ai! Pera. Olha lá! Deixa pra mim. Bem, Deus, pera, massa. Olha, eu jogando esse par daqui de cima, hein? Vocês se tiver lutando lá em Robinho, tivesse. Ainda bem que o Rony comprou aquela chupetinha, hein? Então. Olha, gente! Ali embaixo! Vocês que não vão conseguir acertar, tá? O Rony ele pega. Os caras tá com medo de mim só porque eu tô com a balbal. Rony! Guarda aqui de cima, meu Deus, que você vai me chupar, mano. Que? Tem bala da ponte. 150? Oxa,